Queridas crianças, fomos em build. Eu uso o Firestorm. Firestorm. Gente, é muito difícil falar outra língua. Eu prefiro o Tupiniquim. Eu coloquei a opção de Level of Detail bem baixinha, porque a gente está testando, né? Upload Options. Sempre incluir o peso da pele. Include Skin Weight. Upload, deu 15 lindens. Upload. Pode fazer isso lá no beta, que você não vai pagar nada se você tiver tudo certinho para poder usar o beta. Eu vou botar isso aqui na frente, porque ela tá nua e não queremos que dê problemas com o querido e salve YouTube. Olha, aqui embaixo já tem tudo. Olha lá, apareceu uma parte, gente. Que tristeza, é a vida, não? A tattoo spine, pra não ficar tudo na mão. Vamos lá. Tomara que tenha dado certo, né? Senão o que que vai acontecer? Senão a gente vai ter que fazer ajustes. Não queremos, não é mesmo? Olha, vamos botar ela pra dançar pra ver se tá tudo certo. Dançar. Dança, neguinha. Vai, minha filha. Que preguiça é essa? Vai carregar agora ou assim só depois? Vamos desligar. Uau. E a gente espera e liga de novo. Vai, dança. Vamos ver se tem alguma parte saindo para fora. A parte que tá saindo para fora, no caso, que ali é proposital, tá? Que é para ser o quê? Pra ser bem sexy. Ela já tá vestindo a calcinha que eu havia dito pra vocês. Vamos colocar uma textura nesse trem. Edit. Texturing. Tá aqui as texturas. Inclusive, eu vou colocar uma HUD pra que possam ser escolhidas várias texturas. A floral. Carta, afro. Vou botar essa aqui, é bonitinha. Afro. Já vai carregar. Olha lá. Ai, talvez eu puxe um pouquinho mais, que no Maitreya não fica aparecendo tanto. Fica, né? Mas não muito. Acho que eu vou fazer um único ajuste que é aqui nos seios, mas enfim. Olha só, deu super certo o nosso rig. Aí eu vou importar aqui pro Second Life as outras peças, que também tá com o rig certinho. E elas vão ficar igual o original do Maitreya, ok? É assim que eu tenho que fazer em outros 12 milhões de corpos. E é por isso que eu tenho preguiça e só faço nos beleza. Mas um dia essa preguiça vai sair de mim, porque ela não me pertence, e tudo vai voltar ao normal e será lindo e maravilhoso, ok? Espero que vocês tenham gostado. Essa roupa vai estar disponível no Marketplace, da minha loja, da Valquíndia. E fiquem bem. Não saiam de casa, crianças. Lockdown, quarentena, bichinhos voando no céu, ok? Beijo.